Alô? Pessoal, boa tarde. Pessoal que está chegando aqui, pessoal que está na entrada, a gente está começando uma palestra agora para falar do projeto Sirius. Projeto Sirius hoje é um dos equipamentos científicos mais complexos em construção no Brasil e no mundo. E a convite do Ministério de Ciência e Tecnologia, nós viemos apresentar para vocês esse projeto. Vamos lá? Pessoal, eu vou falar então um pouquinho sobre o CNPq, o Centro Nacional de Pesquisa em Energia e Materiais, que é responsável hoje pelo projeto Sirius. Vamos falar um pouquinho sobre o acelerador de partículas. Quem não conhece vai sair daqui conhecendo um pouquinho hoje. Vamos falar como é que funciona, né, uma fonte de luz síncrotron. Vamos falar do Sirius especificamente, quais são os desafios tecnológicos que esse projeto traz. E vou mostrar para vocês como é que está a construção do Sirius, né? E por fim, eu quero exemplificar que tipo de pesquisa é feito numa máquina como essa, né? E que benefícios a sociedade tem com a construção de um equipamento desse porte. Bom, meu nome é Fernando, né? Eu trabalho no CNPq, Centro Nacional de Pesquisa em Energia e Materiais. Eu sou um dos engenheiros que trabalha no projeto hoje, né? O CNPq fica na cidade de Campinas, né? Bem próximo ali ao campus da Unicamp. O CNPq é um conjunto de laboratórios nacionais que atende a comunidade científica brasileira e da América Latina. Então, lá dentro tem quatro centros de pesquisa. Tem um centro que é o CTBE, o Centro de Tecnologia do Bioetanol, que faz pesquisa na área de biocombustíveis, né? O LNBio, Laboratório Nacional de Biociências. O LNNano, Laboratório de Nanotecnologia. E, por fim, o LNLS, que é o Laboratório Nacional de Luz Síncrotron, que é o laboratório responsável pela construção do Sirius, o novo acelerador de partículas. Por que que eu falo novo acelerador? Porque a gente já tem um. Muitos de vocês não sabem, mas o Brasil é um dos poucos países que mantém em funcionamento um acelerador de partículas. E nós vamos chegar lá para explicar como é que isso funciona, para que que serve, etc. Legal? Bom, alguém tem ideia para que que serve um acelerador de partículas? O que é um acelerador de partículas? Alguém? Isso, também, é uma delas, né? Então, ele disse que é um equipamento para provar leis da física, estudar coisas. Numa definição genérica, o acelerador de partículas é um equipamento, né, uma máquina que usa campos eletromagnéticos para acelerar partículas carregadas, podem ser prótons, elétrons, né? Acelerar essas partículas até a velocidade muito próxima à velocidade da luz, né? E, de certa forma, contê-la ou armazená-la ou conformar essas partículas em forma de feixe, né? Ter uma forma bem conhecida, né? Alguém conhece, você que respondeu a pergunta, você conhece esse túnel aqui? Você já viu esse túnel? Esse aqui. Esse aqui é o acelerador de partículas mais famoso do mundo, né? Na verdade, ele é o maior. Ele tem 27 quilômetros de circunferência. Então, imagina um círculo. Ele é construído embaixo da Terra. Tem 27 quilômetros de circunferência. E é o que, geralmente, quando você pergunta para as pessoas, é o acelerador que eles conhecem, né? Bom, esse acelerador mais famoso, ele foi construído entre a fronteira da França com a Suíça, né? É uma colaboração internacional com uma participação de mais de 50 países, né? É um equipamento, é um aparato gigante, caro, né? E o propósito dele
ele é um colisor. É um colisor de partículas. Então, ele acelera partículas nessa circunferência de 27 quilômetros. E lá, o propósito deles é colidir partículas para estudar física elementar, física de partículas. Como o nosso colega disse, é para comprovar teorias, né, de física e responder perguntas, que é o que eles buscam, de, por exemplo, como foi o Big Bang, né, qual é o início do universo, entender de forma profunda, né, as partículas que formam tudo que a gente conhece. Nós somos formados de átomos, partículas, certo? Mas hoje a gente vai falar de um outro tipo de acelerador, né, que é o acelerador síncrotron, que é o que a gente tem no Brasil. O propósito dele é acelerar elétrons. No CERN, eles aceleram prótons, né? Que elétrons são esses? Os mesmos que você tem na sua tomada, na tomada de energia. A gente, na verdade, arranca os elétrons, né, da rede elétrica e acelera numa máquina circular. Nós vamos falar um pouquinho dela. E qual que é o objetivo do acelerador síncrotron? É armazenar partículas carregadas, elétrons, e gerar luz. É uma grande fonte de luz. E vocês vão ver como é que funciona. Legal? Então, vocês não confundam mais um colisor com um síncrotron, né? Esse último tipo, o que a gente tem no Brasil, eu diria que ele é o tipo de máquina que chega, o resultado dessa máquina chega muito mais à sociedade, mais rápido, né? Vocês vão ver pesquisas que são feitas com essa luz e ver que boa parte dos materiais que a gente tem hoje, vacinas, medicamentos, de alguma forma ou em algum lugar do mundo passaram por máquinas como essa. Legal? Beleza, esse é o mapa mundi, né? Vocês conseguem ver uma coisa curiosa? Né? Aqui é mais ou menos a linha do Equador. Do hemisfério norte, encontram-se a maioria dos aceleradores de partícula. Né? Eu trouxe até algumas fotos aqui. Né? Aqui nos Estados Unidos, na França, na Suécia, na China. Né? A Europa tem a maior concentração de síncrotrons do mundo. Né? E é engraçado, se você olhar os países, que países constroem essas máquinas, vocês vão ver uma correlação direta de desenvolvimento e construção de máquinas, né? Então, basicamente, todo país desenvolvido possui aceleradores de partícula como esse, do tipo síncrotron, porque é a ferramenta que eles têm para fornecer aos cientistas para estudar os mais diversos tipos de materiais. No hemisfério sul, o Brasil foi, por muitos anos, por mais de 10 anos, o único país do hemisfério sul a ter um acelerador do tipo síncrotron, né? Aqui no Brasil, em Campinas, né? E só depois de 10 anos que a gente já tinha essa máquina operando, ela opera desde 97, né, que a Austrália, então, construiu um acelerador também. Então, hoje, no hemisfério sul, só Brasil e Austrália possuem uma máquina como essa. Legal, isso é um privilégio, né? Ver que o Brasil, apesar de todos os problemas que a gente conhece, né, investe em ciência, né, e tem valorizado, desde a década de 90, a continuidade, né, do desenvolvimento de acelerador aqui no Brasil. Legal? Isso aqui são algumas fotos de aceleradores parecidos no mundo, tá? Aqui é uma máquina bem grande, tem 1,5 km de circunferência, fica no Japão, aqui na Inglaterra, o Soleil na França, o Petra 3 na Alemanha, o SSRF na China, aqui a máquina da Espanha, a mais nova máquina dos Estados Unidos e o mais novo síncrotron em operação no mundo, que é o Max 4 na Suécia, que por coincidência ou não, este último projeto aqui é o último acelerador que entrou em operação no ano passado. O diretor de lá, o responsável
pela construção dessa máquina, também é brasileiro, né? Saiu, ele trabalhou aqui nos aceleradores brasileiros e hoje ele coordena a construção das máquinas, dessa máquina lá na Suécia. Legal? Gente, essa aqui é a máquina atual, tá? Essa máquina foi construída, o projeto foi concebido mais ou menos ali em 85, né? E para quem é mais velho, lembra que de 85 até 94, né, as condições políticas no Brasil eram bem complicadas, né? Inflação, a moeda. E na época que essa máquina foi construída, a gente tinha uma lei, né, uma condição de mercado que restringia a importação de equipamentos. Então, 85% dessa máquina foi construído no Brasil com a tecnologia daquela época, né? Então, quando a gente recebe visita de outros especialistas em aceleradores, eles ficam boquiabertos como que a gente conseguiu, com tão pouco dinheiro, com tecnologia restrita da época, construir um equipamento que funciona, atende há mais de 20 anos a comunidade científica brasileira, né? Então, é um orgulho, né, o Brasil ter um equipamento desse porte em funcionamento há tanto tempo. Legal? Mas aí, beleza, vocês devem estar se perguntando, bom, a gente já tem um acelerador, né? Por que que vocês querem construir, por que que a gente quer construir um acelerador novo? Como eu disse, essa máquina tem 20 anos, né? 20 anos atrás, a gente não tinha celular praticamente, né? Tava começando a sair, 97, tinha... Só quem tinha dinheiro tinha celular, né? Era aqueles... O pessoal brinca, aqueles tijorola, né? Eram celulares grandes, caros, né? Então, você imagina, a gente tem limitações nessa máquina, né? Que hoje ela tem limitações para atender a comunidade científica. Então, novos problemas que surgiram com o avanço da tecnologia, com o avanço da sociedade, já não conseguem ser respondidos por essa máquina. Então, ela se tornou pouco competitiva com máquinas que já estão em funcionamento em outros países. Então, para o Brasil avançar na área de ciência e tecnologia, nós precisamos construir ferramentas novas. E aí vem a questão dessa ferramenta. Sim, é notável que o conhecimento ele só evolui a partir do momento que você tem ferramenta, certo? Você quer responder um problema novo, você precisa de equipamentos novos ou ferramentas novas que permitam você estudar aquilo que é de interesse, né? Então, por exemplo, só foi possível começar a estudar bactérias e micro-organismos a partir do momento que alguém inventou o microscópio, certo? Até então, você não tinha condições de fazer estudo de materiais biológicos ou outros tipos de materiais sem ter uma ferramenta como o microscópio. Então, para a gente avançar com o conhecimento, a gente precisa de uma ferramenta nova. E daí vem o projeto Sirius, que é um acelerador com uma energia muito maior do que o atual. Ele é 5 vezes maior, né? Mas tem propriedades do feixe que a gente vai gerar, da luz que a gente vai gerar, que vão abrir um leque de possibilidades para a comunidade científica, não só do Brasil, como do mundo. Mas a gente vai entrar nesses aspectos já já. Então, aqui é a nossa máquina atual, a gente chama de UVX, é o anel UVX. É uma máquina que tem 100 metros, né? Ela tem 1,37 gigaelétron-volts de energia das partículas, mais ou menos. Ela foi criada para ter 20 estações experimentais. A gente não entrou ainda no funcionamento, mas vocês lembram que eu disse que o objetivo dessa máquina é gerar luz. Portanto,
em torno do acelerador, nós temos as estações experimentais que usam essa luz. Essa máquina foi construída para 18. Hoje ela tem 12 operando, porque a gente foi fazendo o desligamento dessas estações para colocar pessoas para trabalhar no novo projeto, que é o Sirius. Certo? O Sirius tem 500 metros de circunferência, né? Ele vai poder atender mais ou menos o dobro de estações experimentais, né? Ele tem praticamente 3 vezes mais energia, mas eu acho que a principal característica do Sirius é que tipo de máquina ela é e que tipo de feixe de luz ela gera. Então, aqui tem um gráfico. À esquerda é uma escala de brilho. Quão brilhante é a luz, né? Então, a máquina atual, ela é classificada como uma máquina de segunda geração, né? Ela tem um limite de brilho que a gente pode gerar na luz. No mundo já existem dezenas de máquinas de terceira geração, que tem uma luz muito mais brilhante do que a nossa aqui. O Sirius, ele está sendo construído para ser um acelerador de quarta geração. Então a gente está pulando aí a terceira e estamos indo de segunda para quarta. Hoje no mundo existe uma máquina de quarta geração operando, que é aquela da Suécia, que começou no ano passado. E o Sirius, vocês vão ver já que ele está muito próximo de entrar em operação, né? Então serão as duas máquinas mais modernas do mundo. E depois do Sirius, com a tecnologia que existe hoje para a construção desse tipo de máquina, nós já estaremos atingindo o limite do que é possível fazer com a tecnologia atual de acelerador. Então, assim, o Brasil está construindo um equipamento, né, que está na fronteira do que vai ser possível fazer. Né, muito próximo do limite. Certo? Então, beleza. Vocês já sabem o que é um colisor de partículas, sabem que a gente tem um acelerador aqui no Brasil, que estamos com a intenção de construir o outro. Mas como é que funciona um acelerador, né? Essa aqui é uma foto do Sirius, do prédio do Sirius, né? Basicamente, a gente tem aqui nessa área é um túnel de concreto. Dentro desse túnel, que a foto está aqui, é montado o acelerador. O acelerador é um conjunto de ímãs, de eletroímãs, que vão guiar o feixe ao longo desse circuito aqui, né, que tem 518 metros, né? Ele tem um acelerador linear que fica aqui dentro, que é onde nascem os elétrons. Nós temos um equipamento que chama canhão de elétrons. Então, é esse canhão de elétrons que a gente arranca elétrons de um material, expele esses elétrons para que eles entrem numa câmara de vácuo, num tubo. Certo? Então aqui tem uma animaçãozinha, aqui é o LINAC, né? Aqui fica o canhão de elétrons. Basicamente ele gospe uma bolota de elétrons com bilhões de elétrons e a gente confina isso num tubo de cobre. O que tem nesse tubo? Nada. Literalmente, né? A gente tem que gerar vácuo, que a gente chama de ultra alto vácuo. É o vácuo que você encontra fora da atmosfera, o vácuo que tem na Lua, para que os elétrons consigam viajar nessa tubulação sem bater em nada, sem bater em molécula de ar, molécula de qualquer gás que tenha dentro. Então, o processo de geração de vácuo é bem complexo nesse tipo de máquina. Porque qualquer molécula residual lá dentro, de ar, por exemplo, os elétrons vão se chocar, recombinar, e gerar radiação. Então, é isso. Basicamente, a gente então joga esses elétrons de um acelerador linear para um segundo acelerador que está dentro desse túnel já. Esse segundo acelerador é chamado de booster. O booster, ele dá mais energia aos elétrons, né? O LINAC, ele tem limitações de tamanho e de energia. Então a gente constrói um outro acelerador só para ganhar energia e por fim a gente transfere para esse acelerador grandão aqui,
que é o anel de armazenamento. Então, esses elétrons vão ficar lá 24 horas, rodando na velocidade da luz. E, se vocês perceberem, parece um círculo aqui dentro. Mas, na verdade, os tubos são seções retas. Então, o Sirius é um polígono de mais de 20 lados, onde a gente coloca eletroímãs em cada curva para fazer com que o feixe de elétrons fique circulando, as bolinhas azuis, né? E cada vez que a gente força os elétrons a fazer a curva, na tangente a gente tem a liberação de energia em forma de luz. Portanto, ao longo do acelerador do Sirius, nós teremos 40 saídas de luz. Portanto, 40 experimentos poderão ser feitos ao mesmo tempo usando o mesmo acelerador. Essa é uma das vantagens do que de um gerador de raio-x comum, né? As universidades poderiam ter geradores de raio-x, né, na universidade, só que tem limitação de energia, de tamanho do feixe, de brilho do feixe, e é um equipamento só para uma utilização. Aqui você tem um equipamento gigante que atende 40 equipes de pesquisas ao mesmo tempo. Logicamente, o Sirius está em construção, não vai começar com 40 estações experimentais, mas ao longo do tempo a gente vai montando essas estações e aumentando o número de pesquisa, né? Então aqui, ó, tem uma figurinha, esse aqui é o eletroímã, esse aqui é o tubo, a tubulação de vácuo. A bolinha vermelha representa os elétrons, e cada vez que a gente liga esse eletroímã e faz com que ele force os elétrons a permanecer na trajetória circular desse tubo, esse leque amarelo é o leque de radiação síncrotron, é a luz. E a gente já vai falar um pouquinho dela, como é que ela é, qual é o brilho. Legal. Então, a pergunta que fica, né, é: para que serve a luz síncrotron? Beleza, vocês já sabem como ela é gerada, mas para que serve? Né? Uma das maneiras de estudar materiais é usar a luz, certo? A gente tira a foto de uma pessoa, a gente usa uma câmera, e dependendo do tipo de luz que a gente bate, a gente enxerga alguma propriedade desse rosto. Se você usa ondas de rádio, você vê um contorno. Se você usa infravermelho, né, você vai enxergar o calor emitido pela pessoa, né? Agora, se você quer enxergar, quer que a luz penetre no material e você veja o que tem dentro, aí você vai para a área de raio-x, né? Então, o raio-x penetra, é uma luz tão intensa que tem capacidade de penetração, e a gente, com um detetor de raio-x, pela diferença de contraste, você consegue enxergar os ossos, por exemplo, né? Porque os ossos são mais densos do que a pele, seguram essas partículas, e o que você vê é essa imagem aqui. Então, a luz síncrotron, você pergunta, mas qual é a cor da luz síncrotron? Na verdade, a cor que sai do acelerador é uma luz branca. Dentro dessa luz, a gente tem um espectro bem grande de outros tipos de luz, outros comprimentos de onda, né? Então, a gente tem a luz visível, que é por isso que a gente enxerga a luz síncrotron, que tem todo o espectro de luz visível. A gente tem infravermelho, ultravioleta, até raio-x. Até um limite que a gente chama de raio-x duro, que é um raio-x mais potente do que a gente tem no hospital, para penetrar amostras bem mais densas do que os ossos, né? Então, a gente incidindo fótons numa amostra, diversos fenômenos físicos são gerados, né? E através desses efeitos, por exemplo, de fluorescência, transmissão, espalhamento da luz, a gente consegue medir alguma propriedade do material, né? Então, por exemplo, com a difração de raio-x, se você coloca um material na frente da luz e incide o raio-x, dependendo do elemento químico que tem nesse material,
o raio-x vai difratar com um ângulo diferente. A gente mede esse ângulo e consegue, por exemplo, levantar a tabela periódica desse material. Consegue saber o que tem dentro desse material, usando a técnica de difração. Certo? Por exemplo, outra propriedade do material que a luz consegue enxergar. Qual que é a diferença do diamante e do grafite? Alguém sabe? A orientação dos átomos, né? Então, é a maneira com que os átomos e moléculas estão organizados. E isso dá uma diferença brutal no tipo de material. O grafite é mole, né? E o diamante é o material mais duro que tem. Então, conhecer o espaçamento entre moléculas, a formação dos átomos, como é que os átomos e moléculas estão organizados, te dá muita informação do tipo de material. Imagina você fazendo uma broca para furadeira, né? Se você sabe que a adição de um material com uma certa configuração aumenta a dureza, você consegue fazer uma broca que perfure o material mais duro, né? Então, o estudo de materiais é muito importante para a evolução de qualquer coisa que vocês imaginam, né? O óculos que você está usando, provavelmente foi estudado o material para fazer um óculos leve, difícil de quebrar, né? E que seja, de certa maneira, barato, acessível para as pessoas. Então, esse tipo de máquina permite o estudo de virtualmente de qualquer coisa, qualquer tipo de material. Legal? Gente, agora eu vou falar um pouquinho do Sirius para vocês. E quais são os desafios tecnológicos da construção desse acelerador, né? Uma das coisas que a gente diz para falar da qualidade da luz síncrotron é o brilho, né? E o que é brilho? Brilho, eu prometo que é o único slide que tem equações matemáticas, mas o brilho basicamente tem a ver com a quantidade de fótons, né? A quantidade de luz que você consegue gerar no tempo e no espaço, certo? Então, uma lanterna que tem uma luz bastante divergente, né? Na área aqui onde está a florzinha, né? Essa luz é pouco brilhante, porque a quantidade de fótons é pequena aqui. A área é muito grande, a divergência dessa luz é grande, portanto, o brilho é pequeno. Agora, quando você foca a luz, como aqui, você consegue enxergar melhor os materiais, né? Essa luz aqui é pouco divergente, como o laser que eu estou usando. É uma luz pouco divergente, né? E com isso, você consegue maior penetração, né? Você consegue propriedades da luz que são boas para o estudo de materiais. Então, quando te falarem de um tipo de acelerador, o parâmetro mais importante hoje, né, é quão pequena e quão brilhante é a luz gerada por esse acelerador. Só para vocês terem uma ideia, o Sirius vai produzir, no momento que ele for inaugurado, a luz mais brilhante do mundo gerada por um acelerador de partículas, que é alguns bilhões de vezes mais brilhante que a luz do Sol. Isso porque, como eu disse, o brilho tem a ver com a área. O Sol está muito longe, né? A gente está longe do Sol. Então, mesmo a olho nu, parece ser muito brilhante, mas a área é muito grande, né? Imagina agora a gente gerando um feixe 25 vezes menor que um fio de cabelo e com uma quantidade de fótons imensa. Então, o brilho é gigantesco, né? É muito mais brilhante do que o Sol. Legal? Só para vocês terem uma ideia do tamanho do feixe, um fio de cabelo típico, tem mais ou menos 50 micrômetros. Para vocês terem uma ideia, a menor escala da régua tem 1 milímetro, certo? Se você divide por 20, você tem mais ou menos o que é um fio de cabelo. Então, você pega a menor escala, divide por 20, você vai ter a espessura de um fio de cabelo, né?
O feixe de elétrons do Sirius, se a gente tivesse a capacidade de olhar ele de frente, ele teria mais ou menos 2 micrômetros, 2 milésimos de milímetro. Né? Então, é 25 vezes menor que um fio de cabelo, que o diâmetro de um fio de cabelo. E isso é muito pequeno, certo? Isso traz uma série de desafios tecnológicos para a área de engenharia dos aceleradores. Né? Então, aqui tem mais ou menos o tamanho de um fio de cabelo. A gente está falando, isso aqui, ó, 50 micrômetros, a gente está falando que o feixe vai ter 1/25 disso. Né? O problema é o seguinte, esse é o tamanho do feixe. Agora, quão estável tem que ser esse feixe? Né? A gente vai gerar, vai ter estação experimental com 150 metros de comprimento. Então, imagina esse laser é a fonte, eu aponto 150 metros, lá no final o pesquisador vai colocar uma amostra e ele quer um feixe muito pequenininho. Então, imagina, qualquer movimento que eu fizer aqui, na fonte, a 150 metros é uma movimentação gigantesca, dado esse braço de 150 metros. Então, existe uma regra nos aceleradores que fala que a estabilidade do feixe tem que ser 10% do tamanho dele. Então, a gente está falando que a estabilidade tem que ser nanométrica. Então, a gente tem que armazenar esse feixe e manter ele numa órbita com uma estabilidade da ordem de 200 nanômetros. Já não dá nem para imaginar, né? Até o fio de cabelo dava, agora já começou a complicar. Então, eu diria que esse é o maior desafio do Sirius, é a estabilidade do feixe. Então, terão sistemas eletrônicos capazes de medir movimentações menores que isso, para poder controlar e manter o feixe estável nesse range de medida. Mas, acho que uma das coisas mais interessantes do projeto é a parte de engenharia civil. Então, imagina, a gente fica ali em Campinas, tem uma estrada próxima, passa um caminhão carregado de areia. Você sente, com um feixe desse tamanho, você sentiria a muitos metros. Né? Então, uma das coisas mais complexas que tem no acelerador, tá? Eu trouxe só alguns exemplos, são exemplos mais impactantes, né? É o piso do acelerador. Então, é um piso bastante estável. Aqui são fotos durante a construção, vocês vão ver que está bem mais avançado que isso. Mas, basicamente, onde fica o túnel do acelerador, está aqui o túnel, né? Embaixo tem um piso de concreto. Então, um piso com 90 centímetros de profundidade. Só que lembre-se, isso aqui é uma rosquinha de 500 metros. Com diâmetro médio aqui de 500 metros. Então, imagina o volume de concreto, e não é um concreto comum, é um concreto com baixa dilatação. Né? Então, a massa de concreto gigante para ter estabilidade das coisas. Embaixo disso tem um conjunto de materiais de solo compactado. E embaixo disso aqui, ó, tá vendo? Tem mais ou menos 1.500 pilares de concreto que vão até 15 metros de profundidade. Então, embaixo dessa rosquinha, tem 1.500 pilares que vão até 15 metros de profundidade. Tudo isso para que você consiga colocar esse piso, essa rosquinha, sentada na rocha. Né? Tudo isso é para estabilidade. Para vocês terem uma ideia, eles demoraram mais de 2 anos prototipando modelos de piso para testar qual tinha e qual sentia a menor vibração. Né? Um outro exemplo de desafio é aquele túnel de 500 metros tem que ter uma estabilidade de temperatura melhor que 0,1 grau. Por quê? Tudo dilata com temperatura, tudo. Todo tipo de material. Então, esse aqui é só um exemplo de gráfico que eu trouxe. Esse aqui é um experimento. O gráfico vermelho mostra a variação no ambiente de uma sala que a gente prototipou o sistema de controle de temperatura. O gráfico verde, que é essa escala aqui, ó, da direita, mostra
qual foi a variação de temperatura em 9 dias. Né? Então você vê que a gente tem variações no ambiente de mais de 3 graus e dentro da sala controlada, 0,01 grau. Então, são sensores especiais, malhas de controles especiais, para conseguir, num volume daquele tamanho, controlar a temperatura com esse nível de precisão. Porque se a temperatura variar 1 grau, o feixe vai se movimentar com certeza. Certo? Uma outra coisa que o projeto Sirius, o Sirius não está funcionando ainda, vocês vão ver já por quê. Mas o projeto em si trouxe uma série de desafios para a indústria nacional. Né? Então, por exemplo, a gente não tinha empresa nacional que tinha capacidade de produzir elementos mecânicos que fossem apropriados para ultra-alto vácuo. Né? Porque isso não tem aplicação em nenhum lugar, a não ser em física, né? A construção dessas peças. Então, são peças ultra precisas e com o nível de limpeza e pureza dos materiais que vão permitir que a gente faça o ultra-alto vácuo para o acelerador. Então, a gente teve que desenvolver empresas nacionais para fazer esse tipo de componente. Alguém conhece a WEG? WEG. Duas pessoas. A WEG, três. A WEG é um dos maiores fabricantes de motores do mundo, não só do Brasil, uma empresa brasileira. A WEG aceitou o desafio de construir todos os eletroímãs do Sirius. Né? E no começo foi muito difícil, porque nós projetamos os eletroímãs, né? E passamos para a WEG como é que deveria ser fabricado. Só que assim, o processo de fabricação de motores é bastante preciso, mas não chega nem perto da precisão que a gente precisa na construção desses magnetos. Então, a gente teve que montar um laboratório dentro da WEG, junto com eles, com a engenharia da WEG, para melhorar os processos e atingir as especificações de alinhamento desses ímãs, que tem precisão de alinhamento na casa de micrômetros, na casa dos fios de cabelo. Né? Então, isso trouxe, né, em declarações recentes, a WEG declarou que desenvolver esses ímãs para o Sirius, trouxe uma evolução no processo para eles. Né? Então, eles têm capacidade hoje, inclusive, de fornecer ímãs de alta precisão para outros aceleradores no mundo. Né? Então, isso já é, mesmo o Sirius não funcionando, já trouxe um benefício para a indústria, direto. Certo? E, assim, tem vários outros exemplos. Né? O Sirius projeto tem custo estimado de 1,8 bilhão, né? É bastante dinheiro. E hoje o índice de nacionalização, ou seja, quanto desse dinheiro foi gasto no Brasil, é mais ou menos de 85%. Né? Então, 85% de tudo que tem no Sirius foi construído ou será construído no Brasil. Porque esse é até um dos motivos para que a gente continue desenvolvendo o Sirius. Né? É gerar demandas para a indústria, gerar empregos, e etc. Agora vem a parte legal, que é mostrar para vocês como é que está o Sirius, como é que está o status da construção. A construção, o projeto mesmo, a ideia, a primeira ideia do projeto Sirius nasceu em 2008. Né? Então, em 2009, eu acho, a gente recebeu um primeiro orçamento para pensar no Sirius. Prototipar coisas e fazer um projeto conceitual. Isso foi evoluindo, né, até que em 2015 saiu efetivamente a maior parte do orçamento para a construção do prédio, que é a coisa mais cara do Sirius. Né? Então, aqui é o terreno. A gente não tinha um terreno. Então, o governo do estado de São Paulo entrou, né, forneceu o terreno bem ao lado do atual campus do CNPq. E aqui é a primeira imagem depois da terraplanagem. Já tem ali a marca do disco voador que ia pousar ali. Né?
Isso foi em 2014, e aí em 2015 começaram as primeiras máquinas a chegar. E aqui tem uma imagem, 2016, as fundações, né? Aqui já em 2017 com a cobertura. Só para vocês terem uma ideia, aquele piso que eu mostrei, ele só pôde ser feito depois que o prédio já estava coberto, né? Porque você não poderia construir um piso com aquela complexidade com sol, chuva, etc. Então, depois que o prédio foi fechado, é que o piso foi construído. E foi montada uma usina de concreto lá dentro, para garantir a qualidade, né, e a homogeneidade do concreto. E aqui a foto agora de outubro, a foto mais atual. No dia 5 de maio, a gente teve, pela primeira vez, um feixe de elétrons saindo no LINAC, no acelerador linear. Então, esse aqui foi um marco, essa imagem mostra primeiro feixe de elétrons chegando lá no final do acelerador linear. Hoje a gente está montando os outros dois aceleradores, o segundo acelerador já está na fase final de montagem, e o terceiro a gente continua agora, depois da inauguração. E depois eu explico o porquê. Então, aqui é a foto do primeiro feixe. Isso aqui é uma foto de dentro do túnel, né? Aqui está montado lá no canto da parede o segundo acelerador, que é o booster. E aqui está posicionado os berços, a gente chama de berços, que vão comportar a câmara de vácuo e todos os componentes do acelerador principal. Certo? Então aqui o túnel estava vazio. Essa aqui é uma imagem agora de outubro também. Só que a obra está avançando muito rápido, então eu nem tinha fotos dessa semana, por exemplo. Esse aqui é a parte externa, é o hall experimental, é onde vão ser montados, ó, esses buracos na blindagem são as saídas de luz. É ali que a gente vai pegar a luz e montar as estações experimentais, né? De início, a gente começa operando com 5 ou 6 estações, e ano a ano a gente vai crescendo de 2 a 3, até que a gente atinja a capacidade de atender toda a comunidade científica e então poder desligar o acelerador atual, né? Porque o Sirius já vai atender muito melhor, muito mais rápido os usuários. E aqui está a foto da construção da primeira estação experimental, né? Parecem containers, né? Mas se vocês lembrarem, eu falei que um dos principais produtos do acelerador é o raio-x. E o raio-x, ele não faz bem para a gente, certo? Então, aqui são estruturas, são salas feitas de aço. Essas aqui, por exemplo, tem uma parede de aço de 5 centímetros. Algumas serão feitas de chumbo, para permitir que o cientista entre lá dentro, quando não tiver feixe, coloque a amostra, saia, vá para a sala de controle que está sendo montada lá atrás, e de lá ele controle todos os equipamentos e faça o experimento de maneira segura. Tá? Então essa linha é a primeira, ela está em fase final de montagem da infraestrutura. E aqui tem um videozinho que eu queria que vocês assistissem, esse vídeo. Não. A gente vai ter os 10 minutinhos de perguntas. Aqui é um vídeo do Sirius. Parece um estádio, né? E
Esse é um vídeo que foi cedido pela construtora que está fazendo o prédio. Bom, então está quase pronto. Eu acho que já é oficial, já saiu na imprensa. O presidente da República e a comitiva vai fazer a inauguração da primeira fase de operação do Sirius na quarta-feira agora. Então vai ser inaugurado o prédio e a operação dos dois aceleradores, porque numa segunda fase a gente precisa terminar a montagem do acelerador principal. E aí precisa de um nível de limpeza e de ocupação muito mais crítico. Então, ele tem que ser inaugurado agora para a gente poder fazer a montagem do restante, né? Gente, eu estou com o tempo meio apertado. Vou mostrar rapidamente algumas pesquisas e possibilidades de pesquisas que são feitas aqui, ou poderão ser feitas no Sirius, ou foram feitas em outros síncrotrons, né, aí pelo mundo. Então, assim, basicamente, a gente, como eu disse, virtualmente a gente pode pesquisar qualquer tipo de material, né? Tanto para indústria, para área de saúde, energia, meio ambiente, enfim. As possibilidades são imensas, né? Aqui, por exemplo, é uma pesquisa feita por um grupo americano, num síncrotron americano, para estudar a eficiência. Eles estão tentando aumentar a eficiência de baterias de lítio, que é o que a gente tem no celular, no notebook. Isso é uma limitação hoje da indústria. A gente chegou num ponto que precisa evoluir, o tamanho dos dispositivos não consegue se mais reduzir por conta das baterias. Então, é para vocês verem que tem gente nesse exato momento trabalhando para melhorar a vida, a nossa vida, né? Esse aqui é um exemplo muito legal, é uma pesquisa que foi feita no síncrotron lá do Japão. Uma indústria de pneus testou a impregnação de sílica no pneu. E aí, numa pesquisa, basicamente de 3 ou 4 anos, eles conseguiram provar que, com a adição de sílica, você tinha uma redução no desgaste do pneu, uma melhora na eficiência de frenagem, e esse pneu já está no mercado japonês. Né? E ele tem hoje uma estimativa de retorno de 7 bilhões de dólares. Ou seja, com uma pesquisa, isso mostra o potencial de retorno para a sociedade. Com uma pesquisa, você já pagaria tranquilamente a construção de algumas máquinas como essa. Né? Na área médica, acho que é uma área muito importante para o Brasil. Né? Isso aqui é uma pesquisa brasileira para estudar o vírus da Zika e da chikungunya. Vocês lembram do surto que a gente teve, quão grave foi o nascimento de crianças, né, com hidrocefalia. Então, isso aqui são imagens de um tipo de proteína estudado no síncrotron atual, né, para tentar ver um tipo de proteína que age no vírus, na contenção do vírus. Então, de novo, nesse exato momento, tem gente estudando medicamento para melhorar a nossa vida. Esse aqui é um dos exemplos mais legais, é um estudo recente. Isso aqui, à sua direita, é a imagem de um neurônio em 3D. Pela primeira vez foi usado um acelerador de partículas que conseguiu modelar e enxergar o neurônio em 3D. E com o Sirius, aqui a gente tem uma limitação de tamanho, a gente consegue alguns micrometros de resolução. O Sirius, não sei se vocês lembram, vai para a escala nanométrica. Então, a expectativa dos pesquisadores, são pesquisadores brasileiros, lá de Campinas mesmo, lá do CNPq, do LNBio, o Matheus, é que eles consigam enxergar agora com o Sirius as sinapses. Ou seja, enxergar como é que os neurônios se ligam, se comunicam, e isso abre
uma oportunidade, né, de pesquisa de, por exemplo, das doenças neurodegenerativas, né? Estudar como é que os neurônios morrem, né? Por que as pessoas, como Alzheimer e outras doenças, e tentar, de alguma forma, entender o mecanismo e frear isso. Mais um exemplo de aplicação médica. Isso aqui é um outro exemplo onde um grupo de pesquisadores da UFRJ, usando a máquina atual, realizou medidas em neurônios de pessoas diagnosticadas com esquizofrenia, e eles acharam uma correlação de que a presença de zinco é muito maior nessas pessoas, nesses neurônios, do que em pessoas que não possuem a doença. Então, isso, de novo, traz informação necessária para que eles estudem meios de, por exemplo, frear a esquizofrenia. Esse aqui é um estudo na área de biologia vegetal, de uma pesquisadora lá do CNPq também, da Carla, onde eles estudam um tipo de planta. Eles fizeram uma mutação nessa planta, é uma mutação intencional, é uma mutação que pode ser muito útil para a indústria. E aí eles levaram para um síncrotron na Suíça, onde eles conseguiram medir, tirar imagens 3D das paredes da planta. Então, essa mutação causa um enfraquecimento, digamos assim, do crescimento da planta. Mas essa mutação é importante ser estudada, porque, por exemplo, tem uma aplicação muito legal na área de produção de etanol, né? Então, talvez usar plantas modificadas para produção do etanol aumente muito a produtividade, né? Na indústria, isso aqui é uma outra pesquisa de pesquisadores brasileiros, junto com a empresa Braskem, que gerou, inclusive, patente. É um tipo de material, né, feito de fibra de polietileno, que pode ser usado, por exemplo, na fabricação de coletes à prova de bala, ou até em cabos ultra-resistentes para ancoragem aí de plataformas de petróleo. Esse aqui é na área de paleontologia. Esse é o coração fossilizado mais antigo já registrado no mundo. Essa imagem foi feita num síncrotron da França por pesquisadores brasileiros, porque a gente ainda não tem os círios, mas eles vão poder fazer esse tipo de imagem nos círios. E esse é um peixe que já está extinto. Então eles pegaram o fóssil, colocaram na frente do feixe, eles conseguiram fazer, né, a tomografia e ver em 3D o coração fossilizado. A ideia é poder estudar a evolução dos órgãos de animais que não existem mais, e de maneira não destrutiva, porque você usa luz, você usa raio-x, você não destrói a amostra, né? Esse também é um pesquisador lá de Campinas, a pesquisa foi coordenada por ele, pelo Douglas. Essa aqui é uma pesquisa interessante, vocês podem procurar depois no G1. Saiu recentemente. Tem uma igreja ali em Batatais que concentra a maior parte das obras de Portinari, né, um grande artista brasileiro. As obras estão perdendo a cor, e eles não entendem o porquê. Eles querem preservar as obras. Então, eles pegaram pequenos pedaços das obras que estavam caindo, levaram até o acelerador para descobrir que tipo de tinta, que tipo de material tem na tinta, né, para ver qual é a possibilidade e como preservar essas obras, né. E é muito legal, vocês procurem depois no G1 essa matéria. Então, saiu de lá uma medida, por exemplo, que os quadros estavam sendo deteriorados por infravermelho, né. Então, foi colocada uma proteção de vidro que filtra essa luz para não deteriorar mais as obras. Esse aqui também é uma pesquisa de um grupo francês que conseguiu pegar um papiro que foi carbonizado em 79 d.C. na Itália e conseguiram, com raio-x, ler o que estava escrito nesse papiro, usando raio-x. Então, quer dizer, era impossível abrir, ele estava fossilizado por lava vulcânica, e eles conseguiram, com raio-x, ler o que estava escrito. Eu não sei se
entenderam o que estava escrito, né? Mas eles conseguiram retirar letras, né, do que tinha lá dentro. Pessoal, então, concluindo, projeto e construção do Círio gerou e gera muitos benefícios para a indústria nacional, não só para a pesquisa. O Círio será, muito em breve, o acelerador mais moderno a entrar em operação no mundo. Eu tenho a triste notícia de dizer que vai ser por pouco tempo, porque depois do Sirius, vários outros países estão planejando upgrades e projetando máquinas para competir com o Sirius. Né? Esses exemplos que eu trouxe foram muito rápidos, eu não sou da área de ciência, emprestei alguns slides aí dos pesquisadores, né? Mas mostrou que tipo de diversidade pode ter de pesquisa, né? E que tipo de quebra de paradigmas pode trazer de novas descobertas. Né? Então é isso, pessoal. O Brasil tem hoje a oportunidade, né, de assumir a liderança na construção e uso de aceleradores de partículas no mundo. Muito obrigado. Temos 5 minutinhos para perguntas. Pode ser? Quem tem perguntas? Vai ser um prazer responder. Tem bastante. Vou por aqui, então. Todo mundo. Vamos lá. É, igual eu perguntei aquela hora, as câmeras do onde fica o material para ser estudado, elas são a vácuo ou não? E como é que você tem essa coisa para tipo, não ter tanta perda ou colisão com outros materiais no caminho? Alguns experimentos são em vácuo, outros não. Depende da faixa de energia do raio-x. Mas eu diria que hoje, na máquina atual, a maioria não é em vácuo. Né? Mas a estação em si ela não é em vácuo. Agora, a tubulação que guia a luz até a amostra, em geral, é ultra-alto vácuo também. Assim como no acelerador. Parabéns pela apresentação, Fernando. Há muitas coisas técnicas a discutir, mas eu queria te perguntar se há uma agenda de programas de estágios de férias, jovem, sim, aprendiz e visitação. Desculpa, eu esqueci de colocar o último slide. Na verdade, assim, o CNPEM é uma organização social que administra o orçamento federal, Ministério de Ciência e Tecnologia, e assim, boa parte dos nossos funcionários são estudantes. Né? A gente tem programa de estágio todo ano, a gente tem programas de bolsa de verão, que vem estudantes, inclusive de fora do país, para cá passar um mês e meio ali fazendo pesquisa de ponta. Né? E a gente tem outros programas de pós-graduação, de programas de iniciação científica. Então, hoje, o LNLS tem cerca de 200 funcionários, mas eu diria que o CNPEM todo tem cerca de 700 funcionários. Eu diria, se eu fosse chutar, tem muito mais de 100 que são estudantes. Né? Tem bastante. Eu tenho, na verdade, duas perguntas. A primeira é, eu acredito que vocês usem os eletroímãs para fazer aceleramento dos elétrons, certo? Você sabe dizer mais ou menos qual que é a eficiência energética que tem esses eletroímãs? Porque eu acredito que deve gastar uma quantidade de energia muito grande. É uma preocupação relativa, assim, eu acho que é importante saber essa questão de eficiência energética. Sim. Os eletroímãs não são usados para acelerar. Né? Na verdade, eles são usados para guiar e conformar o feixe. Então, os dipolos magnéticos é que fazem o feixe fazer a curva. Quem acelera, na verdade, são cavidades de radiofrequência. Então, a gente tem cavidades grandes, com muita potência. No acelerador atual, a gente tem quase 50 kW de radiofrequência. Então, assim, o Sirius em funcionamento, o consumo de energia não é baixo, tá? Hoje, se eu não me engano, a conta atual com o acelerador atual em funcionamento, a conta anual de energia é cerca de 8 milhões de reais para o centro. E o Sirius vai consumir muito mais energia. Né?
A gente tem, inclusive, uma subestação própria. Eu não sei dizer o número exato de consumo, mas eu diria que dá para, sei lá, iluminar uma cidade pequena. Cidade bem pequena. Mas isso é inerente, é o preço que se paga para gerar a energia em forma de luz. E a outra, uma coisa que eu gostei muito que você falou, que 85% da estrutura é produzida nacionalmente, né? Eu queria saber quanto à parte intelectual, a parte de desenvolvimento. Ela é também grande parte brasileira? Sim, sim. Um dos orgulhos do Laboratório Synchrotron, do CNPEM, é desenvolver conhecimento no Brasil, né? Então, tem dezenas de exemplos no acelerador de coisas que foram desenvolvidas aqui. Vou lembrar de um para você. Por exemplo, o sistema que mede a posição e corrige a posição do feixe dentro do acelerador, hoje no mundo tem uma empresa que vende esse sistema, custa cerca de 12 mil euros por sensor. A gente precisa de cerca de 300 sensores, né? Então, isso foi um projeto de desenvolver aqui a instrumentação de medida e correção de órbita, né? Nem sempre é barato fazer isso, mas certamente a gente gera conhecimento para o Brasil. Então, hoje eu diria que a gente tem especialistas em todas as áreas que você imaginar. Mecatrônica, engenharia elétrica, eletrônica, computação. O Sirius traz desafios gigantescos na área de computação. Então, nós temos grupos dedicados de pesquisa para desenvolver computação de alta performance, usando, por exemplo, GPUs, placas de vídeo, né? Porque o volume é muito grande de dados, né? Então, assim, a gente tem grupos de desenvolvimento em todas as áreas do acelerador. Mecânica de precisão é um grupo que é bastante explorado lá, né? Que precisa crescer. Então, todas as áreas que você imaginar, tem gente desenvolvendo soluções para o acelerador. Você falou que iriam desativar o outro acelerador de partículas quando o Sirius fosse ativado. Não tem como atualizar esse outro acelerador, esse mais antigo, para uma tecnologia semelhante à do Synchrotron? Assim, a ideia é desativar, né, porque a tecnologia atual dele já não responde mais às perguntas da ciência, né? E existe um custo, por exemplo, para modernizar essa máquina mais velha, né? Então, na verdade, assim, eu falei de desativar, porque provavelmente é o que vai acontecer, isso não está batido o martelo. Mas existem ideias, por exemplo, de fazer uma doação para países que não têm síncrotron, né? Então, recentemente, nós doamos o nosso canhão de elétrons para um grupo de pesquisa de estudantes e universidades do México, que eles têm a intenção de construir um síncrotron, e a gente doou o nosso canhão reserva da máquina atual, então a gente não tem reserva mais, para que eles desenvolvam lá pesquisas e possam construir um síncrotron lá. Mas eu acho muito difícil. É mais fácil a gente doar. Tem uma outra questão. As estações experimentais, boa parte delas vão ser transferidas para o Sirius. Boa parte dos componentes. Então a gente vai aproveitar bastante coisa também. Você já meio que me respondeu a pergunta que eu ia perguntar em relação à computação e tecnologias relacionadas a sistemas de informação, mas com o estabelecimento do síncrono aqui, do projeto Sirius, vocês visam a nanotecnologia para computadores ou algo relacionado? Assim, o Sirius é uma ferramenta, né? Precisa ver a demanda. O Brasil não tem indústria de semicondutores, né? Então, a gente tem linhas de pesquisa ali na Unicamp, tem um grupo de professores que trabalham na área de desenvolvimento de semicondutores, né? Então, precisa desenvolver a comunidade científica. Uma outra coisa é o seguinte, você primeiro prover a ferramenta, né? A gente precisa prover a ferramenta para desenvolver a comunidade científica também, né? Então, diretamente, hoje não tem
digamos assim, perspectiva de indústria nacional de semicondutor. Mas a gente já tem lá dentro do CNPq também o Laboratório Nacional de Nanotecnologia, né? Que tem, basicamente, são microscópios, os microscópios mais modernos que a gente tem no Brasil, né, e alguns deles na América Latina, são disponíveis para pesquisadores usar e estudar aquilo que ele precisa, né? Então, a gente provê a infraestrutura. Você sabe me falar também alguns exemplos de problemas da computação que vocês têm lá? Eu não sou um especialista, sou da área de engenharia elétrica, trabalho com outra coisa lá dentro, mas eu sei dizer algumas coisas. Nessas análises, quando você precisa ver coisas nanoscópicas, né, o volume de dados dos detetores é gigantesco. Então, são alguns gigabytes por segundo de geração de dados. Então, alguns problemas, e a gente roda 24 horas. Então, alguns problemas é a reconstrução de imagem, né? Tem um grupo de pesquisa que, por exemplo, numa tomografia, você tira imagens, o detetor é 2D, certo? Você vai pegar imagens, girar uma amostra e depois você tem que fazer a reconstrução. A reconstrução é a união de várias imagens, né? Milhares de imagens para reconstruir. Então, tem problemas na área de armazenamento de dados. Eu não sei o número exato, mas eu lembro que alguém me falou que a gente já tem mais armazenamento de dados lá do que alguns bancos que tem. Tem alguns bancos que tem a central de processamento de dados da América Latina ali perto. A gente já tem mais capacidade de armazenamento do que esses bancos, né? E então tem problemas na área de armazenamento de dados, tratamento de dados, reconstrução de imagens. São assim, os problemas mais diversos possíveis. Tem desafios, inclusive, para a gente ajudar os cientistas a tirar a informação que ele precisa da amostra. Obrigado. Okay? Mais uma pergunta? Já vou tirar. Fernando, com relação à manutenção, o que está envolvido assim, de renovação? Essa fonte de elétrons ela é finita. Ela deve ter uma durabilidade. Também todos os outros anteparos no qual ela tem que bater. Como é que você tem essa informação? Sim. O meu grupo, minha equipe, trabalha especificamente na manutenção das estações experimentais, né? Mas sobre a questão dos elétrons, a gente expulsa elétrons de uma grade de um material de tungstênio, né? E, de certa forma, a gente repõe esses elétrons com energia elétrica. Então, o material, a princípio, não degrada, né? A gente nunca precisou trocar o reparo do nosso canhão atual, né? Então, a gente tira da tomada. Então, de certa forma, vamos dizer assim, é infinito, né, a fonte. Mas, assim, em todo o acelerador e todas as estações experimentais, a gente tem programas que vão ser implementados e melhorados com relação à máquina atual de manutenção preventiva, preditiva, né? Por exemplo, uma falha no acelerador para as 40 estações experimentais. Então, o programa de manutenção tem que ser muito mais rígido para não permitir que falhas individuais, né, comprometam a pesquisa de todo mundo. Então, um dos parâmetros do nosso contrato de gestão com o Ministério de Ciência e Tecnologia é a confiabilidade da máquina. É quanto tempo de fecha a gente disponibiliza. E hoje, na máquina atual, a gente já chegou a atingir 98% de disponibilidade e confiabilidade, né? Eu tenho mais duas perguntas, no caso. Só, tipo assim, primeiro, igual ele perguntou da desativação do outro acelerador. No caso, não poderia, talvez, fazer, tipo, para disponibilizar ele para pesquisas de universidades ou alguns outros projetos que não precisam dessa tecnologia tão avançada, ou o custo seria muito alto para isso que não compensava? É porque, veja, hoje a gente tem 12 estações, né? O Sirius vai
poder ter 40. A gente vai conseguir atender toda a comunidade brasileira e internacional. Na verdade, essa máquina não é só para o Brasil, né? Pesquisadores de outros países vão querer fazer pesquisa aqui. Então, a gente já consegue atender todo o público que a gente... A ideia é só desativar quando a gente atender todos os pesquisadores que a gente já atende e ampliar. Então, ali não faz mais sentido essa máquina, porque a outra vai fazer tudo o que ela faz de, né, com especificações muito melhores, muito mais rápido. Tem experimentos, por exemplo, que hoje demoram 40 minutos para serem realizados, uma medida. E no Sirius vão demorar 2 segundos. Né? A gente tem até problemas de detetores tão rápido. Então, a gente vai conseguir atender mais rápido. Né? Então, começa a não fazer sentido manter as duas para o Brasil, porque assim, o custo de operação é grande. Você tem que duplicar equipes para manter as duas. Né? O custo de energia elétrica, o custo de... Né? Acho que RH é o que pesa mais. Né? Então, assim, a ideia é tentar disponibilizar, desativar essa máquina, aproveitar o máximo de componentes possível, e aquilo que não for possível, realmente doar, tentar estimular que outros países ou até universidades possam progredir com o estudo de aceleradores no Brasil. E no caso, a outra pergunta é que, tipo, eu faço engenharia de sistemas. É diferente do engenharia de software, eu trabalho com sistemas complexos, não sei se você sabe. E, tipo, você acha que teria área aí, tanto na construção quanto na pós, na operação, durante a operação, para esse curso, para esses profissionais? Se já tem algum, talvez? Sistemas da informação? Não, é engenharia de sistemas. Seria com sistemas complexos no geral. É um curso relativamente novo. Tá. Eu não conheço a ementa do curso, uhum. Então não vou poder falar com propriedade. Mas eu vou... Hoje, a pessoa para quem eu respondo, o diretor, o Harry... Ele tinha um grupo que chamava Grupo de Teoria, né? Que era um grupo que respondia questões complexas. Eu não sei se o teu curso é mais ou menos isso. Assim, são... Tá. Cara, tem muita aplicação, assim, pelo que você está falando. Porque, imagina, para funcionar uma máquina dessa, são centenas, milhares de equipamentos ligados... interconectados, rede de dados, né, funcionando em conjunto. Então, tem sistemas mecânicos, eletrônicos, tudo integrado para fazer funcionar. Entendeu? Então, eu acredito que sim. Depois do final da palestra, eu vou ficar aqui mais um tempo, posso bater um papo mais à vontade com vocês. Tá bom? Gente, muito obrigado pela presença.